Não, tem muito. Da hora tem, família. Poxa, desse jeito aí. Representa aí, irmão. Tome piruá. Coitado do GPI, perdeu mais um pescador de praia para pescaria de caiaque. Show de bola, padrinho, show de bola. Show de bola, hein. Eu quero ser filmado também. Ih, agora é minha vez de passar mal aqui, ó. Tá avançando aí? Eita. É essa. Ih, rapaz, tem coisa aqui, né, irmão? Opa, voltei pra briga de novo. Cara, o peixe, o que tá avisando? Ia pegar na porta do cara. Ele ia pegar a porta boa. Você já vê que tutorial de pescador pra dar a porta. Eu já fiz, Cajá? É, pô. Pode ir lá, eu já sei. Fazer vídeo lá, vamos pegar a porta. É. Eita, vou pegar a porta, hein? Vou perder o peixe pra lá, hein? Perdeu o peixe não, hein? Quem? Se não agarra o outro. Tem que tá gordo. Tá grosso mesmo. Não dá nem pra amarrar a minha, porque... Engraçado, né? Peixinho gostoso que não tem valor comercial. Apesar que depois de um tempo aí, teve uma época que ele tava R$20 a bandeja com 4, tá? pra caramba. Muito pouco. Tá acabando, né? Calma. Tá com brinco aí agora, largador. Tá diferente, pô. Não, na época eu te conheci também, naquela época lá do... Que grande é esse, cara? Você tá pescando na areia? Eu cheguei a te ver também outra vez. Mas hoje eu não te conheci, não. Aqui é complicado pra falar. Complicado.